Fala galera, TH Bronx aqui na área jogando Overwatch Junkenstein Revenge. Será que rola aqui a gente chegar até no final aqui dessa vez? Vamos ver se a galera tá ligada aí no esquema, como funciona. Faz tempo que eu não jogo, joguei aquela vez lá, depois parei. Carregar o ult aqui, já vou usar ele uma vez, né? Se você jogar isso aqui direto, você fica ligado como é que a parada funciona, onde que ele sai, né? Deve facilitar bastante. Ó, tem um que tá faltando ali, ó. Apertei o botão errado aqui, pô. Ih, não tem ninguém aqui não. Mosquei. Agora tem que recuperar esse ult aí rápido. Meu mouse aqui tá meio travado, que estranho. Bom, espero que a galera faça certinho da primeira vez. Cadê? Um tá morrendo já, cadê o maluco morrendo? Pô, tem que juntar meu ult mais rápido. Não sou bom de soldier não, mas de quem tem disponível aqui é o melhor que eu jogo, eu acho. Não, guarda teu ult, Hanzo. Agora não, velho. Tô metendo o dedo aqui com... Beleza, o ult tá carregado. Tô metendo o dedo aqui com o soldier, mas tem que cuidar do recoil. Vou avisar a galera aqui, ó. Putz, escrevi tudo errado aqui, pô. Save your ults now, please. Maybe in another life. Esse Hanzo aí é meio estranho, hein? Olha lá, tá vindo agora. Ficar esperto. Pra ultar. Cadê o McCree, pô? Errou. Errou não, acertou, acertou. Morreu, já era. Eu dei tarde ali, fui sair pra jogar normal, tentar destruir ele, não deu certo não. O próximo agora é mais Sussa. Juntar o ult aqui. I need a doctor. No meio, agora o ult do Junkrat. Tá morrendo. Hoje eu tô lerdo pra carregar meu ult, não tô conseguindo carregar rápido isso aqui, pô. Tô demorando pra caramba. Bom, ult pronto finalmente. Vou tentar matar lá o... Tentar matar o... Junkrat rápido, assim que ele sair. Lights out. Não sei, esse Hanzo aí, ele tá sempre ultando na hora que não é pra ultar. Ele é o que tá morrendo aí, morreu duas vezes já. Ó, saiu lá do outro lado. Tá rápido. Tá vivo ainda, tem que ser esperto antes dele lutar. Um viado. Corre, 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 sai. Tá morrendo, tá morrendo, tá morrendo, tá morrendo, tá morrendo, tá morrendo. Não! Bem na hora. Bem na hora. Tem que destruir os lá do outro lado lá, ó. I need healing. Need healing.
Bom, por enquanto tá indo, galera. Por enquanto tá indo. Putz, errei ele. Ult pronto de novo. Eu vou segurar o ult porque eu não lembro a hora que ele vai aparecer. Ah, já é agora? Ah, já é agora. Então vou carregar aqui. Vou matar ele lá, porque lá é foda. Tá morrendo. Mas ele tá mirando em mim. Vai que ele tá morrendo, vai que ele tá morrendo. Vai que ele tá morrendo. Ele morreu. Agora eu tô ferrado. Vou tentar recuperar aqui. Já era. Não deu, não. Mas é isso aí, espero que tenham gostado. Se você gostou e quiser deixar aquele like lá, eu vou ficar bem feliz. E no mais, fiquem ligados no canal para mais gameplays. Abraços, falou! Junkenstein, esse Hanzo aqui tava mal demais.